e tomam posse amanhã no Supremo Tribunal Federal o novo presidente do STF, ministro Joaquim Barbosa, e o vice-presidente Ricardo Lewandowski. Cerca de 2.000 pessoas foram convidadas. Para receber os convidados, os preparativos começaram bem antes do dia da posse. A primeira providência foi a impressão dos 2.000 convites a serem distribuídos para familiares, autoridades e personalidades do país. Depois veio a preocupação com o local da cerimônia. A segurança do Supremo foi reforçada para o evento. O trânsito nas mediações do tribunal terá ritmo diferente e será controlado pela Polícia Civil em parceria com o setor de transporte do STF. E uma cobertura foi construída nas duas entradas do prédio para proteger os convidados em caso de chuva. De acordo com as normas internas do tribunal, a entrada no plenário requer o uso de terno e gravata para homens e vestido ou terno, calça e blazer de manga comprida para as mulheres. A regra também vale para os profissionais que vão fazer a cobertura jornalística do evento. Não será permitida a entrada de pessoas calçando tênis e sandálias rasteiras ou com roupas jeans. A imprensa foi credenciada, até 3 credenciais para cada veículo de imprensa, como jornais, rádios e emissoras de TV. Os jornalistas deverão chegar ao evento com 1 hora de antecedência. A cerimônia será transmitida ao vivo pela TV Justiça, pela Rádio Justiça e também pela internet. Bem, e amanhã o Batalhão de Trânsito da Polícia Civil vai estar aqui para organizar o fluxo de veículos, já que estão previstas a chegada de mais de 2.000 pessoas, inclusive autoridades locais, nacionais e internacionais. E amanhã, em função da cerimônia de posse dos ministros Joaquim Barbosa e Ricardo Lewandowski, o horário de atendimento ao público externo no STF será das 8 da manhã às 2 da tarde. Já o protocolo avançado vai funcionar entre as 10 da manhã e as 2 da tarde. A cerimônia de posse será transmitida ao vivo pela TV Justiça, no direto do plenário, a partir das 14h30 da tarde. E durante todo o dia, durante toda a programação, nós vamos dar informações sobre a sessão solene. Paulo. Tá certo, muito obrigado, Mara, por suas informações. E ainda sobre os preparativos da posse e outras coisas, eu vou conversar agora com a consultora jurídica da TV Justiça, Gisele Dantas. Muito boa tarde, Gisele. Boa tarde, obrigado, Paulo, por sua presença novamente aqui nos estúdios da TV Justiça. Com a aposentadoria compulsória do ministro Aires Brito, o ministro Joaquim Barbosa assumiu interinamente a presidência do STF. A pergunta que eu lhe faço é o seguinte: como será a transferência de posição, sendo ele já presidente interino? Na verdade, Paulo, o regimento interno, ele traz, e também existe uma resolução do STF que traz todas as regras referentes a esse cerimonial. E o que acontece? Nesse caso, o ministro Joaquim Barbosa, na condição de vice-presidente, com aposentadoria compulsória, você mesmo mencionou, assumiu interinamente, ele está no exercício da presidência. Então, nesse caso, a sessão solene da posse, ela será iniciada com o vice-presidente no exercício da presidência, dando início à abertura da sessão, será executado o hino nacional e logo em seguida o ministro Joaquim Barbosa, então, irá convidar o ministro decano da Suprema Corte, o ministro Celso de Mello, para presidir a sessão solene. Então, na verdade, é o ministro da Suprema Corte, o mais antigo, que irá efetivamente empossar o ministro-presidente no cargo para o biênio de 2012-2014. Tá certo. Então, eu acho que você já acabou aí respondendo a segunda pergunta que eu lhe faria, que era sobre o mandato dessa presidência, né? Ah, na verdade, esse mandato, inclusive, realmente é um mandato de 2 anos. E o regimento interno estabelece que a escolha do presidente do Supremo Tribunal Federal e do vice-presidente se dá por meio de eleição, por voto secreto. E não é possível uma recondução, uma reeleição pelo período imediato. Então, realmente, esse período é de 2 anos. Um destaque que a gente deve dar em relação ao primeiro ministro negro a presidir o Supremo Tribunal Federal. E o próprio regimento interno, ele traz também, Paulo, uma série de atribuições do presidente do Supremo Tribunal Federal. É ele quem conduz, por exemplo, as sessões solenes, as sessões plenárias do Supremo. Ele que tem a função de representar o Supremo Tribunal Federal perante os demais poderes e perante as demais autoridades. Também coube ao presidente elaborar um relatório anual circunstanciado sobre as atividades do tribunal. E dentre outras funções que estão previstas no regimento interno, essas são as que a gente pode destacar. Agora, com tanta gente convidada para comparecer, cerca de 2.000 pessoas, né? Se vier todo mundo, vai ser uma festa longa, né? Vai ser uma cerimônia bem solene. E vai haver tempo para, logo depois da cerimônia, né, os ministros darem continuidade aos trabalhos regulares do Supremo? Não, Paulo. Na verdade, na sessão de amanhã, é uma sessão
exclusivamente solene, ou seja, o único objetivo da sessão é o empossamento do presidente e do vice-presidente do Supremo Tribunal Federal e do Conselho Nacional de Justiça. Então, não haverá sessão de julgamento. O próprio regimento interno ele estabelece algumas sessões solenes, dentre elas é a de empossamento de presidente e vice, de empossamento de ministro, de instalação do ano judiciário. Então, essa sessão é apenas uma sessão solene. E existe uma sequência de atos que são seguidas, que devem ser seguidos para a abertura e condução dos trabalhos. Então, na verdade, após o convite do ministro Celso de Mello para assumir a presidência da sessão solene, ele irá convidar o ministro Joaquim Barbosa para poder fazer o compromisso da posse e empossá-lo efetivamente no cargo de presidente do Supremo Tribunal Federal e, consequentemente, do CNJ. A partir daí, quem passa a assumir a presidência da sessão é o ministro recém-empossado. E é ele que irá empossar o vice-presidente, o ministro Ricardo Lewandowski. Então, a partir desse empossamento, cumprida todas essas formalidades das posses, passa-se para uma próxima fase da cerimônia, que é a questão dos discursos. A partir daí, o ministro Luiz Fux, que será o representante dos ministros do Supremo, representará a Corte Suprema e fará o discurso de boas-vindas em relação ao ministro-presidente e vice-presidente. Logo em seguida, terá a palavra o Procurador-Geral da República, Dr. Roberto Gugel, e em seguida o representante da OAB, Dr. Ofir Cavalcante. A partir daí, somente depois de todos esses discursos, é que por último falará o ministro empossado, o ministro Joaquim Barbosa, na presidência já do STF. Tá, e hoje à tarde, como a gente falou, ele já preside, né, a primeira sessão como interino, mas ele está presidindo a sessão, né, da ação penal 470. Né? Além de relator, hoje... Mas ele já estreia como presidente. A primeira sessão no exercício da presidência. Então, realmente, o ministro Joaquim Barbosa está no exercício da presidência como vice-presidente. Então, em razão da aposentadoria compulsória, o regimento interno estabelece que assume a partir daí o vice-presidente, que por coincidência acaba que é o próprio ministro Joaquim Barbosa. Então, hoje é a primeira sessão realmente presidida por ele no exercício da presidência, como vice-presidente no exercício da presidência. Mas amanhã não haverá sessão de julgamento, somente a sessão solene. Tá bom, agora uma última pergunta, só de curiosidade, né, porque o ministro Aires Brito se aposentou compulsoriamente, mas ele poderá estar nessa sessão solene de empossamento do presidente, né? Na verdade, várias autoridades, dentre elas os ministros, ex-ministros, os ministros aposentados do Supremo Tribunal Federal. Então, certamente, o ministro Aires Brito irá estar nessa sessão solene como convidado. Dentre as autoridades convidadas, a gente tem também a presidenta da República, Dilma Rousseff, o presidente do Senado, que é o José Sarney, e também Marco Maia, como presidente da Câmara dos Deputados. Então, é um evento que realmente conta com a presença, com a participação de diversas autoridades de todos os poderes e também de outros tribunais, tribunais superiores, tribunais estaduais, presidentes de tribunais regionais federais. Tá certo. Gisele Dantas, muito obrigado por seus esclarecimentos aqui no Jornal da Justiça, primeira edição. Eu que agradeço.